Eu quero, porque realmente as pessoas não têm uma mínima ideia do que seja a vida de um parlamentar ali naquele ambiente. Você não sabe, nem imagina, que o Cajuru, a vida dele é exclusivamente de um quartinho, um apart hotel para o gabinete dele no Senado. Você não imagina que o Cajuru come de noite uma pizzazinha de R$ 17. Um marmitex comprado na porta do Senado por R$ 12, que é levado para a cozinha dele, que ele nunca recebeu um lobista. Me lembro perfeitamente quando os lobistas mais poderosos do país pediram audiência com ele para tratar de um projeto absolutamente justo, que era a redução, aumento, aliás, dos impostos do COFINS de 15% para 20%, o projeto dele, sobre os bancos. Então, a FEBRABAN, a Federação dos Bancos, pediu uma audiência com ele. Ele não recebeu nenhum tipo de lobista, nem lobistas corporativos, nem lobistas empresariais, nem financeiros. É um cara que acorda 4h30 da manhã para ir para o Senado, convivendo, vou dar aqui já, não tem a ver com ele, convivendo numa pocilga onde o dinheiro é quem fala. O dinheiro, o interesse mais raso do poder pelo poder é quem fala alto. Então, o Cajuru não anda no Senado apertando a mão dos outros. Não gosta disso. Acha que isso é indigno, é um papel medieval de ficar oferecendo a mão para o famoso beija-mão. Essas coisas são importantes porque essas são as características do ser humano, que levam-nos a uma conclusão. Não é por ter absolutamente nenhuma pieguice nisso. Isso aqui estabelece uma separação, uma divisão de campos. As pessoas que são aquelas que fazem as coisas que fazem por convicção, por sua única crença, por sua autonomia, são pessoas que merecem todo o respeito. Eu vi o Cajuru rejeitar infinitas vezes a oferta de cotas de cargos para que ele pudesse nomear na mesa do Senado, em governos nos estados, governo federal, e eu não tenho conhecimento de nenhuma indicação que ele tenha feito. É importante dizer isso, sabe? Eu acho importante. É a primeira oportunidade que eu tenho, de externar isso aqui, que sai um pouco dos holofotes.